com saudade? Eu tava com saudade de falar aqui com vocês. Hoje é quarta-feira. Deixei um pouquinho da laca aí pra vocês, né? Só pra vocês matarem a saudade. Eu sei que vocês estão curiosos aí do outro lado. E eu vim aqui falar o que tá acontecendo. Primeiro, somos 5 mil no YouTube. Muito obrigada. Eu quero que o canal cresça mais, sim. Só que eu quero tentar manter, assim, o máximo de qualidade possível de inscritos. Na medida do possível. Eu sei que é difícil, porque conforme vai crescendo a gente perde o controle. De qualquer forma, a grande maioria não tem o que reclamar. Tamo bem, tamo no nível assim, top. Mara. As palavras que eu não uso, né? Vocês não me veem falando top e Mara, vê? Porque eu não falo mesmo. Mas agora me deu vontade de falar. Então, é isso. A gente tá num nível assim, ótimo. Tá bom? Nosso grupo tá maravilhando. Vocês sabem que eu faço isso aqui com amor pra vocês e vou continuar fazendo e vamos embora. Estou aqui sozinha ainda. Eu não sei quando esse vlog for pro ar, se o Mark já vai ter chegado ou não. Hoje, quarta-feira, 8h30 da noite, o que que eu sei? Não sei muita coisa. Mark não sabe a data ainda que vai voltar. Ele está na Inglaterra. Ele tá agilizando as coisas para trocar o esquema do gás do motorhome. Ele quer tirar o carpê do chão. Aliás, ele já tirou o carpê do chão para colocar um outro tipo de piso. Eu não sei como é o nome, gente. É uma cobertura, assim, que é um piso, mas é meio emborrachado. Era como tinha no outro motorhome, eu não sei o nome daquilo. Enfim, vocês vão ver tudo. Eu também tô aqui, gente. Tô assim, né? Coraçãozinho apertado, porque eu queria estar lá com ele resolvendo tudo isso. Hoje já tá fazendo uns 15 dias que ele foi e agora a saudade já tá apertando bastante. A primeira semana, gente, é até boa, sabe? Eu gosto de ficar sozinha, assim. Só que daí 15 dias já começa a fazer falta o marido, né? 15 dias já deu, já. Ele falou hoje pra mim que talvez chegue aqui no sábado ou no domingo. Eu tô achando que ele não chega no sábado, não, gente. Hoje é quarta-feira à noite. Ele tem coisa para resolver ainda. Só que assim, é muita correria ele resolver tudo quinta e sexta e viajar para cá no sábado. Mas nós vamos nos falando, né, esses dias aqui no vlog e vocês vão saber o que vai acontecer. Se ele vai chegar até sábado ou não. Porque a minha intenção é filmar no máximo até sábado, né? E terminar a semana no sábado, como normalmente eu faço. Esse tempo aqui tá sendo bom para pensar várias coisas. É bom ficar sozinho, né? Assim, num lugar calmo também, sem muita informação. Apesar que eu tô sempre na internet. A internet é uma loucura de informação e eu estou sempre editando. Se eu estiver com cara meio que de acabada, eu não estou cansada fisicamente, eu estou cansada. Os olhos cansados, né, de ficar muito tempo no computador. Mas tá sendo bom pra pensar um monte de coisa mesmo, pra pensar na vida, pra analisar várias coisas, assim. Sei lá, acho que a gente, ser humano, é muito imediatista, né? Vocês estão preparados pra conversinha? Porque eu vou ficar aqui de conversinha, gente. Não tem muito o que eu mostrar pra vocês. Né? A casa eu já mostrei. Laca tá dormindo aqui, ó. Ah, tá dormindo nada. Oi? Você já apareceu no vídeo um montão já. Achei que você tava dormindo. Não? Tava meio cochilando, né? A gente, ser humano, né? Eu ainda com o nome do blog, do canal, que é Eu Só Quero Tudo. Um dia eu faço vídeo explicando esse Eu Só Quero Tudo. Não é nada demais, mas as pessoas, muita gente leva pro lado errado do Eu Só Quero Tudo, mas enfim, não me importa porque eu sei o que significa. Mas agora eu quero falar de outras coisas. A gente é muito imediatista, né? A gente quer tudo e agora. E às vezes é bom saber esperar, assim. É o que eu tô, né, exercitando aqui esses dias. Mas é bom às vezes pensar, colocar as coisas em ordem, assim. O que mais tá pegando não é nem esperar o Mark. O que mais tá pegando é que eu quero postar todos os vídeos ontem. E não dá, gente, pra postar todos os vídeos ontem. Então tá sendo bom, assim, esses dias aqui de ver a vida passando devagar e ver que às vezes a gente tem que aprender a esperar. O que mais tem pra falar com vocês? Ah, eu queria falar sobre uma coisa também. Na verdade, eu tava esperando a deixa pra falar sobre isso, já tem um tempo. E eu acho que talvez a deixa seja agora. É, as pessoas às vezes acham que eu sou fofa. E deixa eu falar uma coisa que eu não sou fofa. Se tiver alguma amiga minha aí pessoal que me conhece pessoalmente, que já conviveu alguns anos comigo, pode talvez deixar um comentário aí embaixo e dizer que realmente fofa eu não sou. Eu não me acho fofa, eu não me esforço para ser fofa, mas às vezes eu posso parecer fofa, mesmo sem querer. No entanto, eu gostaria de falar para vocês que eu sou isso aqui que vocês veem, né? Porque agora também mais de um ano aqui fazendo vlog, não ia dar pra ficar interpretando tanto tempo. Ia? Será? Me dá o Oscar então. Enfim, eu quero deixar muito claro aqui que eu não sou fofa, tá? Algumas pessoas já falaram aqui, não com má intenção. Ah, que fofa, ai, que querida. Gente, não sou, tá? E por que eu tô falando isso? Porque aconteceu uma coisa que eu já esperava. Alguém falou pra mim: você não é como você parece nos vídeos. Eu esperava que uma hora isso ia acontecer. Por quê? Vocês sabem que eu respondo todo mundo.
ou quase todo mundo, às vezes acaba passando algum comentário que eu realmente não vejo. E já aconteceu de algum outro comentário nada a ver, assim, a pessoa meio que me perseguir e eu meio que não responder. Só que uma pessoa deixou um comentário e eu escrevi o que eu achava. Uma pessoa que foi a primeira vez que deixou o comentário. E claro, a pessoa me atacou dizendo que você não é o que parece nos vídeos. Ficar nessa casa aí está te afetando. Vai ficar na casa, não sei, talvez editar esses vídeos aqui esteja me afetando realmente um pouco. Eu não gosto de dar crédito muito para as pessoas que vêm aqui criar umas conversinhas, porque eu vejo alguns canais no YouTube que as pessoas têm já vários inscritos e eles acabam não respondendo todo mundo, porque não dá. Só que toda vez que eles têm uma crítica ou alguém nada a ver, eles vão lá e respondem. E eu não entendo assim. Eu vou continuar respondendo todos vocês até o ponto que eu conseguir responder todos vocês. E se algum ponto eu não conseguir responder todo mundo, eu sempre vou dar mais atenção para as pessoas que estão viajando com a gente, assim, e que querem viajar com a gente e acrescentar alguma coisa para a vida delas e acrescentar alguma coisa para a nossa vida. Mas eu não vou não responder as pessoas que elogiam, ou que falam que lugar bonito, que legal, hoje eu aprendi isso, olha, tem isso nessa cidade, eu não sabia, do que o cara que fala feia, chata, boba. Isso que eu nunca nem falo dessas coisas aqui, porque eu acho que é dar crédito para alguém que às vezes só vem aqui, destila um veneninho e sai fora, sabe? Essa pessoa comentou que a gente estava levando muita coisa no motorhome, e para viver a vida na estrada, a gente tinha que viajar sem nada, alguma coisa assim. Nesse ano viajando na estrada, o que eu aprendi, porque a gente encontra muita gente. Muita gente, muita coisa eu não falo e não mostro aqui pra vocês. Um cara, a gente deu carona pra ele, eu nunca mostrei esse cara aqui, nunca falei sobre esse cara em Portugal. Esse cara é alemão, não lembro o nome dele, e ele é andarilho. Ele viaja a Europa andando, com uma mochilinha nas costas. Então a gente encontra desde esse tipo de gente, até alguém viajando num carro que é meio carro pequeno, uma van, sozinho, até gente que viaja num super ônibus de luxo, gente que carrega caiaque, carro, bicicleta, moto. Quem sou eu para decidir o que o outro tem que levar? Cada um sabe da sua necessidade, do que quer levar e do que pode levar. Isso vale para a vida. E eu respondi essa pessoa a isso, falando realmente isso, assim, que a gente tem que, claro, uma metáfora, mas nos preocupar com a nossa própria mochila antes de julgar o que o amigo está levando na mochila dele. Isso vale para tudo. Eu procuro ser educada com todo mundo e vocês já estão aqui comigo faz um tempão. Bom, tem gente que está um tempão, tem gente que está chegando agora. Mas quem tá aqui um tempão sabe que eu sou educada na medida do possível com todo mundo. Eu não sou de xingar, eu não sou de nada disso. Só que assim, ninguém é obrigado a ficar aqui, sabe? Você não é obrigado a ficar me vendo se você tá incomodado, né? Aliás, se você tá incomodado, você tá me vendo, você é meio louco. Me desculpa, porque eu não consigo ficar vendo um negócio que me incomoda. A não ser que eu seja obrigada, que foi uma. Sei lá, um filme que vai ter uma prova na universidade. Você tem que assistir o bendito do filme. O filme tá me irritando, mas daí vai ter a prova na universidade, então tem que fazer, né? Um livro que você tem que ler, que você não gosta, mas que você tem que ler. Aí beleza, mas ninguém é obrigado a nada, tá bom? Enfim, eu estou filósofa, porque eu acho que a vida nessa casa está me deixando um pouco louca. Não, não é nada. É porque eu queria falar sobre isso mesmo. Primeira coisa, eu não sou fofa. Então. Se eu achar que eu tenho que falar alguma coisa, eu vou falar, vou falar. Já corri com umas pessoas aqui do canal, pessoas assim que chegam meio que devagarzinho, tal, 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 mas desde o começo você percebe essa pessoa super autoritária com você, tipo, praticamente mandando você fazer as coisas, só que de um jeitinho assim, até o ponto que a pessoa meio que cai a máscara, sabe? Já corri com gente daqui também, gente que daí eu já respondo mais dura e a pessoa não volta mais, porque ela viu que acabou a festa. Por aí vai. Eu só quero deixar isso claro aqui. Ponto. Então, não abusa de mim, não, tá bom? Não abusa de mim, não. Eu quero passar mensagem aqui pra vocês agora, tá bom? Vamos aqui com tia Maura, hein? Que estamos falando demais. Vamos lá. Eu acredito na busca da felicidade. Eu acredito que você deve buscar a sua felicidade onde quer que ela esteja. Eu não sou uma pessoa perfeita. Eu não tenho uma vida perfeita. Mas eu sou uma pessoa feliz. Eu não dramatizo minha vida, eu busco felicidade, mesmo que eu tenha que abrir mão de algumas coisas. É por isso que a gente está vivendo essa vida que a gente está vivendo hoje. Tem muita coisa difícil? Tem. Mas tem muita coisa legal? Tem. E a gente é feliz fazendo o que a gente faz hoje. Vai durar para sempre? Provavelmente não. Mas aí nós vamos adaptando a felicidade conforme a vida for acontecendo. E eu espero que vocês façam o mesmo daí. O que não dá, gente, é passar por essa vida sendo infeliz. Combinado? Combinado, hein? Faz um tratinho aqui comigo, desses de dedinho. Eu não quero que vocês deixem ninguém falar para vocês o que vocês devem ou não fazer para ser feliz.
Vocês sabem que vocês gostam. Vocês sabem o que está no coraçãozinho de vocês, o que alegra o coração de vocês. Então, você recebeu uma crítica ou um conselho desses de alguém que fala: "Ai, eu gosto muito de você, mas na verdade não é alguém nem que faz muita parte da sua vida." E fala: "Mas eu acho que você deveria fazer isso." Primeiro, vê se aquilo se adequa a você. Você conhece você mesmo. Então, é isso mesmo que eu sou? É isso mesmo que eu quero? Olha para dentro de você quando você receber uma crítica. Segundo, você vai olhar de quem vem esse conselho. De quem vem essa crítica? De quem vem esse conselho? De quem vem essa ajuda? É da sua mãe? É de um amigo que realmente está do seu lado nas horas que você precisa? É do irmão seu que te ajuda nas suas necessidades? Ou é alguém que surgiu ontem, é só um coleguinha, você não tem intimidade com a pessoa, você nunca viu aquela pessoa na vida? Ou se for um chefe, né, que falar alguma coisa para você, fizer uma crítica, esse chefe, ele é daqueles caras que ajuda os funcionários, é parceiro? Quando eu falo parceiro, não é o cara que vai tomar cerveja com você no boteco, não. É um cara que ajuda os funcionários de alguma forma a crescer mesmo, um cara que é gente boa, que você vê que tem um coração bom e quer ajudar os funcionários. Ou é aquele chefe péssimo que critica todo mundo, que dá porrada em todo mundo e você tá sendo só a bola da vez. Então, daí tem que ver qual crítica você vai absorver, né? De quem vem também. Porque o chefe que quer ajudar alguém, ele vai tá querendo te ajudar na crítica dele, e às vezes é difícil levar a paulada, só que às vezes você tem que olhar com os olhos de carinho para aquela crítica, porque aquela pessoa é legal. O chefe que tá querendo lascar com todo mundo, talvez você tenha que relevar um pouco aquela crítica e não levar tanto pro lado pessoal. As pessoas que criticam muito as outras, normalmente elas têm problema com elas mesmas. Eu tenho um exercício diário na minha vida, porque eu tô sempre tentando ser uma pessoa melhor. Eu nunca vou ser perfeita, mas eu tô sempre tentando ser uma pessoa melhor. Que é tentar pelo menos não julgar e criticar as pessoas. E às vezes a gente tem que fazer exercício com uma coisa boba assim, que é uma das coisas que eu mais exercito no meu dia a dia, porque eu percebo às vezes que as coisas que vêm na minha cabeça são coisas bobas mesmo, assim. Então às vezes é uma coisa boba, tipo, vejo uma moça na rua com uma bota que eu não gosto. Ai, que bota feia aquela moça tá usando. E? É problema meu? Não. A bota tá no meu pé? Não. Eu compraria a bota pra mim? Não. A moça tá usando a bota ou porque ela gosta, ou porque ela ganhou e ela não tem outra, ou porque ela não tem alternativa, ou porque ela tem alternativa. Mas de qualquer forma, a bota tá no pé dela, não tá no meu. O que que eu tenho a ver com a bota dela? Nada. Então, deixa a pessoa ser feliz com a bota, gente. Vocês estão entendendo? Eu uso uns exemplos muito besta. Eu acho que eu penso muito nas caminhadas que eu vou fazer com a Laca, sabia? Porque quando eu tô aqui, eu tô normalmente fazendo alguma coisa. Então não dá tanto tempo de pensar. Mas são 2 horas de caminhada com a Laquinha por dia. Dá pra pensar bastante. Eu passei aqui pra falar pra vocês como estão as coisas. Me estendi muitíssimo, muitíssimo. Eu queria poder conversar com vocês assim, numa mesa de bar, tomando uma cervejinha, ou tomando um cafezinho, ou tomando um chazinho. Mas infelizmente não é possível, a gente tem que conversar por aqui. Eu queria ter feito uma live também de 5 mil, pensei nessa possibilidade, só que a internet aqui é horrorosa. Não dá. Internet, amiga. Não, a internet aqui não é amiga. Mas tá bom, ela tá assim devagar e sempre, entendeu? Se eu não tiver com pressa, tá tudo bem. Ela tá no ritmo da vida no campo da França. Quando eu tiver uma internet decente, em algum ponto dessa viagem, isso vai ter que acontecer, a gente faz um live, eu prometo, aí a gente pode conversar. Hoje é quarta-feira. Eu não acho que amanhã o Mark ainda vai saber se ele vai chegar aqui no sábado ou não. Eu não acho que ele vai chegar no sábado. Eu não queria ser pessimista, mas eu não estou sendo pessimista, estou sendo realista. Eu falei que ia vlogar essa semana porque realmente eu achei que o Mark voltava essa semana, mas as coisas apertaram um pouquinho pro nosso lado. Mas eu acho que até o começo da semana que vem ele tá aqui, tá? Então, muita calma nessa hora. Ah, e quando ele chegar, gente, a gente não vai voltar pra estrada ainda. Hoje é dia 7 de dezembro e a gente vai ficar na casa até dia 20, tá? Então, não se apavorem. Calma aí também. Amores, cansei de falar. Cansaram de escutar? Imagino que sim. Um beijo e eu volto. Oi, gente. Voltei. Sábado à tarde já. Eu tô aqui fora pra mostrar pra vocês como é que tá o tempo. Uma neblina e ficou essa neblina o dia todo. Vamos lá ver. Aqui, ó, eu acho que é o lugar mais legal da casa. Só que fez frio todos esses dias e eu não sentei aqui nenhuma vez. Mas eu bem pensei, vim aqui tomar uma taça de vinho, bem chique francesa. Olha como está essa neblina. A casinha. Então, ali para trás tem mais casa, tá vendo? Que ela aluga também.
E a casa dela pra lá, como eu já mostrei pra vocês outra vez. Fez sol esses dias, assim, só que nenhum dia, assim, solzinho, com calorzinho agradável pra sentar aqui fora. Eu vou entrar, vou passar um café, porque eu quero tomar um café. Já volto aqui pra conversar com vocês. Voltei! Ih, mas já voltei depois do café, ó. Esse aqui tá frio. Tem um restinho ali, mas não vou tomar, não. É que eu achei que não ia prestar ficar tomando café e falando com vocês. Vamos ao que interessa. Hoje é sábado, agora já são quase 6 da tarde. Por que que eu só voltei hoje? Porque eu queria ter notícia pra vocês, né? Os dias aqui estão todos iguais. Aquilo que eu tinha falado no vlog passado pra vocês, né? Que era andar com a Laca, editar e cuidar da casa aqui, das minhas coisinhas, uma coisinha pra comer e tal. Mas foi isso que aconteceu esses dias. Não aconteceu nada de incrível. E não tinha como eu voltar antes sem saber das notícias do Mark, nada. E eu fiquei sabendo notícias do Mark. Bom, eu falo com o Mark, mas assim, alguma coisa pra falar pra vocês. Quando o Mark volta, não sei o que lá, só hoje de manhã. Ontem à noite, o Mark comprou a travessia dele aqui pra França. Bom, ele vai atravessar 10 pras 8, só que aqui será 10 pras 9, porque aqui é uma hora a mais do que lá na Inglaterra. Meia hora de travessia, mais ou menos, de Calais. Até aqui dá mais ou menos 400 quilômetros. Então, gente, ele vai chegar aqui depois do almoço, né? Porque de motorhome vocês sabem que o negócio é mais devagar. Então é isso, gente. Amanhã meu marido chega, graças a Deus. Não vai estar nesse vlog, não me xinguem, mas hoje é sábado, eu vou terminar esse vlog aqui. Porque eu quero postar pra vocês amanhã, no domingo. Então eu tenho que terminar de editar agora, pra já, né, fazer todo o processo que demora séculos. Que exagero. É, mas demora muito. Tipo, tempos de internet, 10 horas, 12 horas... são séculos. Eu só converseiro vai chamar esse vlog, porque eu só falei. Eu assisti o que eu falei já duas vezes, no dia que eu falei, e assisti novamente hoje. Pensei mil vezes se ia manter ou não, mas eu acho importante manter, acho importante vocês saberem como eu penso, porque às vezes a gente fica tão na correria aqui de mostrar a viagem, mostrar as coisas, e eu acabo não colocando algumas ideias que eu tenho na minha cabeça, e eu queria muito falar com vocês sobre outras coisas também, só que não dá pra colocar nos vlogs normalmente, porque os vlogs já são longos, e vocês sabem disso. E também não dá pra fazer vídeo extra, porque eu não dou conta de editar. Eu assisti, eu achei que as ideias ficaram um pouco fora de ordem, mas esse é um vlog, não é um trabalho de TCC, nem uma palestra, e eu fui falando conforme as coisas realmente vieram na minha cabeça e pode ter ficado um pouco desconexo, mas se vocês colocarem tudo junto ali, acho que dá pra entender o recado. Eu sou assim, eu falo muito, eu sou uma pessoa comunicativa, expansiva, e eu tô em busca da minha felicidade. Eu não agrado todo mundo sempre, e nem espero agradar todo mundo sempre. Eu espero que ninguém também distorça o que eu falei. Eu quero agradecer mais uma vez vocês, porque nós estamos em 5.200 e pouquinho agora. E eu tô feliz, gente. Eu tô feliz porque poder compartilhar essa viagem com mais pessoas me deixa mais feliz. Se vocês forem lá no vídeo que eu fiz antes de começar a viagem, por que eu comecei a vlogar, eu falo porque eu queria filmar e compartilhar essa viagem, que era para poder levar as pessoas que não podem viajar com a gente. E quando eu faço os vídeos da cidade, é assim, levar as pessoas naquele lugar com a gente, as pessoas que não podem de alguma forma estar ali fisicamente, mas também para ajudar quem vem aqui para a Europa montar suas ideias, seus roteiros e por onde ir e escolher as cidades. Pelos comentários que eu recebo e mensagens inbox, eu tô ajudando. Também muita gente está viajando com a gente, as pessoas que não podem estar fisicamente estão com a gente, e eu sou muito feliz por isso, eu sou mais feliz por isso. Amores, enfim, vocês já escutaram minha voz um montão essa semana, acho que já deu, né? Deu, Mauri, cala a boca. O Mark chega amanhã e, bom, devo postar alguma coisa no Snapchat, ou no Instagram, ou no Facebook, então, gente, é só me seguir nas redes sociais pra saber o que está acontecendo em tempo real, porque os vlogs, eles são sempre, né, depois que já passou a semana. Então a gente se vê na próxima semana, a gente se vê no próximo vlog e a gente se vê na estrada. Um beijo!